Fala pessoal, boa noite, boa noite! Muito bem-vindos quinta-feira, 31 de agosto, último dia do mês de agosto, chegando aí com mais uma live aqui no projeto Português com Edson. E aqui eu te ajudo a sair do básico avançado em português de qualquer banca organizadora. E a live de hoje é sobre um dos grandes concursos que vai assolar o estado do Ceará, que é o concurso da prefeitura de Calcaia. Isso mesmo, prefeitura de Calcaia, concurso confirmado com mais de 1.900 vagas, tá certo? É sim uma grande oportunidade você que deseja que é aspirante ao, a, a ser servidor público. E a Prefeitura de Calcá é mais uma oportunidade entre outras, entre outras prefeituras de Ceará, né, que tem prefeitura de Aracati, Prefeitura de Fortaleza, certo? tem outras prefeituras também previstas aí no estado de Ceará. Então, um abraço aí a, a Evelma, ao Paulo Henrique, tamo junto. A Wanda, Alexandra, a Regina, Maristela, Josenildo, João Carlos. A Silvana tá por aqui, a Keila, a Mari Luz também. Então, galera, hoje, né, falando do Imersão Prefeitura de Calcaia, certo? Então, o prefeito Vito, ele ampliou o número de vagas para 1903 e lança o maior concurso da história de Calcaia, essa notícia... É do dia 4 de agosto, tá certo? 4 de agosto é a notícia. Inclusive, essa mesma notícia está lá no site da Prefeitura, da Prefeitura de Calcaia. O que é que tá assim? Pronto. Essa mesma notícia, galera, está lá no site da Prefeitura de Calcaia, tá certo? Ó, mesmo, mesma informação, tá certo? Prefeitura de Calcar, vamos daqui fazer uma leitura para entender, né, contextualizar aí sobre o concurso. Né, foi dia, confirmado dia 3 de agosto. Ele confirmou que serão 1.903 vagas para três níveis de formação: né, médio, superior e fundamental. Ele, ele trouxe falando que estamos enviando hoje para a nossa Câmara Municipal a adequação do restante de vagas que faltavam no município. Para esse amplo concurso que vamos lançar, ele fala que é o maior concurso da história. A principal área do concurso vai ser a área da educação, com 500 vagas para professores, 500 vagas para agentes de suporte em educação, 100 vagas para merendeiras, merendeiros. Na área da saúde, também vai ter 65 vagas para médicos. 70 vagas para enfermeiros, tem vagas para técnico de enfermagens, ainda vagas para guardas municipais, nessa né, previsão de 50, motoristas, auxiliar de serviços gerais, certo? Aqui ele colocou assim, ó, após a aprovação na Câmara dos Vereadores, haverá a seleção da instituição que vai conduzir o certame, no caso a banca, uma banca que é muito forte, pessoal, no Ceará, muito forte no Ceará é a Banca com certo? Banca com pode ser uma, uma possível banca do concurso é, da Prefeitura de Calcaia. E ele colocou no mesmo site a lista completa de vagas: ó. 50 vagas para agente comunitário de saúde, 10 vagas para agente de combate a endemias, 200 vagas para auxiliar de sala, 300 vagas para cuidador. Agente administrativo 100 vagas, agente de defesa civil 4 vagas, guarda-vidas 10 vagas. Motorista categoria B, 20 vagas. Motorista categoria D, 50 vagas. Analista de licenciamento ambiental 2 vagas. Licenciamento urbano, duas vagas. Aí tem analista de resíduos. Setra também pode ser, né? Uma banca comum. Beleza? Tem arquiteto, quatro vagas. agente social, 15. Auxiliar de Civil Gerais, 150. Merendeiro, 100. Bibliotecário, 20 vagas. Cirurgião, dentista, 10 vagas. Enfermeiro, 70. Engenheiro civil, duas. E aí são as vagas que vocês vão observar: Guarda Municipal, 50. E tem os carros que eu chamei de médico, com especialidade: né? neuropediatria, pediatra. Pedagogo, 5 vagas. Aí vem professor de educação infantil, 30. Pedagogo, professor pedagogo em né? pedagogia, 320 vagas. Áreas de educação, né? professor de matemática, 40. Fisco, pedagogo, 5. Técnico de enfermagem, 100. Totalizando aí, é, 1903 vagas previstas para esse concurso. Maior da história. Maior da história aí. Prefeitura de Calcaia. Certo, galera? Então, uma oportunidade, já sabemos aí das vagas, certo? Vamos falar, então, do próprio conteúdo, né? Quando, galera, não há, quando não há banca ainda confirmada, certo? Pode ser CETRED, OS, IDECAM, CONSUPAN, né? Porque vai passar por um processo também de licitação, certo? Então, eu escolhi um conteúdo aqui, um conteúdo, hoje eu escolhi um, um tema com um questões da banca Consupam, certo? Por que Consupam, professor? Porque pode ser uma possível banca, o conteúdo da Consupam é um conteúdo também abrangente, serve para outros concursos também, mas eu estou aproveitando esta imersão para gravar né, questões do meu projeto voltado para a banca com Supan, tá certo? Então, essa aqui vai ser a gravação também. Aproveitar esse momento que eu vou estar ao vivo trazendo conteúdo para vocês trazendo informações para vocês, certo? CP eu acho difícil. Eu nunca, eu nunca vi a CP fazer concurso no Ceará, viu, Leone Já vi CPCon com fazer concurso aqui no Rio Grande do Norte, concurso principalmente na Paraíba, mas no Ceará eu, eu, eu é muito incomum. ACP com fazer concurso no Ceará, certo? É, é, é tipo a FUNCERN. a FUNCERN, que é uma instituição dentro do IF, né? No caso é muito comum a FUNCERN fazer concurso a Eu vi uma única vez ele fazer concurso fora, foi o concurso de Junco do Cearidó, Junco, Junco do Seridó. lá na Paraíba. Qual curso o senhor indica para o INSS? Eu vou lançar um projeto, Mari, Mari Souza, né? Projeto para o INSS também, certo? Vou em breve Vou estar lançando aqui, certo? Tudo vai depender de licitação, tá certo, galera? Para definir qual é a banca do concurso de Calcaia, né? Pode, pode ser uma que eu nem citei aqui, certo? Pode ser uma banca que eu não cheguei a citar aqui, tá bom? Então, vou começar aqui a gravação. Questões de concordo. O tema é concordância, é um assunto forte em concurso, certo? Então, vamos lá. Vamos nessa galera, vamos lá, vamos lá. Chegando é a concordância e o que é que a banca mais cobra em concordância, galera? O que é que ela mais cobra em concordância? Ó, oh, é... ela cobra muito. Regra geral de concordância. Essa regra geral é aquela que vai relacionar o verbo com o núcleo do sujeito. Então vou revisar isso com vocês. É muito comum o examinador ele distanciar o núcleo do sujeito e o verbo para fazer você confundir, certo? Concordância com o sujeito composto, verbos impessoais, concordância com o sujeito partitivo, coletivo, fração e porcentagem. Concordância com as formas tem e vem, com ou sem acento. E concordância nominal. Então, aqui é o, é o temas quentes que a Consupam mais cobra dentro de concordância verbal e nominal. Tá bom? Então vamos entender o seguinte, galera. Vamos lá. O, o que é que eu devo sempre lembrar? Eu devo sempre lembrar duas relações. A relação primeiro que o verbo tem com o sujeito sujeito é o termo da oração a que o verbo faz referência só que eu devo lembrar que dentro do sujeito existe núcleo ou núcleos certo então o primeiro item a eu identificar é o sujeito o Segundo item a eu identificar é o núcleo certo Qual é a diferença galera o sujeito é um conjunto de termos. Pode ser formado por dois termos, três termos, um termo, cinco termos, dez termos. O núcleo, quando falamos de núcleo, falamos de, de termo mais importante. É o termo, é o termo mais importante dentro do sujeito. Né? Pode ser um, pode ser dois. Em geral, em geral, o núcleo é formado por um substantivo. Em geral, o núcleo é um substantivo. O núcleo também ele não é o núcleo, ele não é preposicionado. O núcleo não é preposicionado. E olha só, galera, na concordância o verbo concorda o verbo concorda com o núcleo. Certo? O verbo concorda com o núcleo. Então, o que é que a nossa querida banca faz? Muita atenção. O que é que nossa querida banca faz muito? Faz assim, ó. Ó. A A estrada A estrada estadual A estrada estadual No Rn, ele coloca assim, ó. Deve, ter, deve ser, deve é, ser, consertado, espera deve ser conservado. Aí ele vai perguntar se essa frase está correta ou incorreta. Então, o que é comum fazer, galera? Ele distancia né, um termo do outro. Aqui tem Rio Grande do Norte, que é masculino. Então, o cara pensa assim: não, deve ser conservado, é o Rio Grande do Norte. Mas não. Essa expressão aqui, ó. Quando eu faço a pergunta, o que é que deve ser conservado? É a estrada estadual. Isso aqui é o sujeito, certo? Dentro do sujeito existe o núcleo. O núcleo neste caso é estrada. Então não é conservado. Não é a estrada no Rio Grande do Norte deve ser conservado. Aqui eu posso usar, posso não. Eu devo usar conservada. Certo? Então vai fazer essa relação aqui, ó, Certo? E é muito comum. Ele coloca assim, ó, ó. Ele coloca assim, ó. A, ele coloca assim. A lei, a lei, dois, a lei dos estados, a lei dos estados foram revogados. Olha como ele coloca. Então, aqui tem esse erro aqui. ó Porque quando eu pergunto, é, o, que é que, o que é que foram revogados? A resposta é a lei dos estados. Isso que é o sujeito. Então, o núcleo aqui é a palavra lei. A lei é o núcleo. Então, é o núcleo que vai mandar na concordância. Então, não é foram revogados. É. Foi. O quê? Foi. Revogada. Ó. Ficou assim. Ó. Por quê? O núcleo é lei. Singular e feminino. Então vai ficar. Foi revogada. A lei dos estados foi revogada. Então é isso que acontece muito. Você vai ver que boa parte das questões da Consulpan vão fazer relação a isso, galera. Então vamos lá para um. Quando a estrada for longa. A palavra destacada, desculpa, eu esqueci de destacar, é a palavra longa. Certo? Quando a estrada for longa, é, a palavra destacada está no gênero feminino, porque concorda corretamente com. É só eu perguntar que é o verbo for. Né? O que é que é longa? A estrada. Então, a estrada a estrada é o sujeito estrada é o núcleo então quando falamos de concordância a regra geral vai versar em cima de quê? em cima da concordância com o núcleo do sujeito certa resposta aí letra B tranquilo galera isso aqui foi bem tranquila né vamos para dois pronto aí aqui começa a dificultar um pouco, galera, porque ele gosta de colocar frases, ele costuma colocar frases grandes, certo? Ele costuma fazer isso para tentar te confundir. Então, muita paciência aí, viu, gente? Então, quando falamos de concordância, é quando falamos de concordância, vamos nos lembrar também de observar a concordância nominal. Vamos lá, olhar. Muitos empreendedores, elaboradores de políticas e cientistas, desculpa, muitos empreendedores, elaboradores de políticas e cientistas procuram proibirem. O erro da A é esse proibirem, galera. Então, ó, em locução verbal, quando eu tenho locução verbal, certo? que vai ser a formação de verbo auxiliar mais verbo principal, o verbo principal, em locução verbal, ele não flexiona. Né? Ele fica nas formas nominais. infinitivo, gerúndio ou particípio. Então, é vai estudar e não vão estudarem. Certo? Então, procuram proibirem, falso. O correto aqui é usar no infinitivo, ó. Procuram proibir certo? o uso de sistemas. Deve implantar, não é devem implantarem, é deve implantar. Certo? Vai, vai brincarem, não, é vai brincar. Tá bom? E aí, atenção com o seguinte: o que é comum? Ele põe o núcleo aqui, aí entra. Coloca elementos aqui no meio e põe o verbo. Então você deve ficar bastante atento nessa conexão aí, ó, de relacionar o núcleo com a forma verbal. Por exemplo, olha o que tem na letra B, ó. Devemos nos lembrar de que as armas nucleares, aí ele colocou um termo aqui, ó, que nunca deveriam ter visto a luz do dia, foi de fato, bastante utilizadas. Certo? Quando eu pergunto a esse verbo aqui, ó, foi. O que é que foi? De fato, bastante utilizada. O sujeito aqui é as armas nucleares. As armas nucleares. O núcleo é quem? É armas. Então, aqui não é foi utilizada, é foram, ó. Foram de fato bastante utilizadas. Então ele mexe também com esses termozinhos assim, viu, gente? Ó. Vamos olhar agora. Vamos olhar agora, galera, para a letra D. Vamos lá, ó. Embora as autoridades militares insistam que, olha só isso aqui, ó, ó, a decisão a decisão final serão sempre tomadas ele colocou novamente ó, um termo no meio aí para te confundir então quando eu faço a pergunta aqui ó, o que é que serão sempre tomadas por um ser humano a decisão final é o sujeito o núcleo é decisão decisão galera é o núcleo então não é serão tomadas, né? A decisão será sempre tomada ó, tomada por um ser humano. Então, vocês vão perceber que não só nessa banca, mas em outras também é comum, galera, ele fazer essa relação do distanciamento, certo? A resposta então da dois, ó, é letra C, ó, ó. Assim como em todas as esferas de atividade de atividade humana, a IA, ó, a IA poderá, não, poderá vai concordar com IA, que é a inteligência artificial, poderá facilitar e acelerar enormemente o trabalho no campo de, de, da segurança. Certo? Então a resposta é da 2. ó, questão letra C. Aí você vai começando a perceber, ó, a B e a D é a mesma lógica. Ele distancia o núcleo do outro. Ele põe o núcleo no singular e o verbo no plural. Ele põe o núcleo no plural, põe o verbo no singular. Então atenção a isso. Beleza? Vamos lá. Novamente, questão 3. Novamente, ele vai trazer. Ele vai trazer essa ideia. Vamos começar aqui com a D. Olha, na 3, ó. 3. Vamos lá, vamos, vamos começar com a D. Preste atenção, ó. O tratamento contra o câncer de próstata, como acontece com outras moléstias, são baseadas. Então, vou olhar para o verbo, né? Olha. São baseadas são baseadas em fatores. Então, quando eu pergunto o que é que são baseadas em fatores, a, a, o sujeito é o, o tratamento contra o câncer de próstata. Certo? O núcleo aqui é o tratamento. O tratamento é o núcleo do sujeito. Então, tá errado aqui. Não é são baseadas. É é baseado, é baseado, fazendo a concordância aí, fazendo a concordância aí com o núcleo que é o tratamento. Então você percebe que, ó, moléstias está no está no plural e feminino. Então a, a pessoa pensa assim, ah, o verbo concorda com quem está colado. <laughs> Desculpa. Aí você pensa, o verbo concorda com quem está colado. Cuidado, galera. Aí não. É? Né? Então o verbo vai concordar com quem é com quem é o núcleo. Beleza? É. Vamos para a C. A C diz. Ó, As pesquisas mais importantes e sérias indicam o envelhecimento como principais fatores, galera. Aqui eu tenho. O envelhecimento ele fala como principais fatores de risco não é principais fatores, porque ele está falando de envelhecimento, então é o envelhecimento como principal fator. aqui é o que é um exemplo típico de concordância nominal. Da mesma forma aqui, galera, ó. Fármacos seriam, é o verbo ser, seriam capazes. Não. Fármaco seriam capazes de prevenir. Olha o erro aí. Certo? Ok, galera. Agora lembra o seguinte, fiquem atentos, galera, ó. Sujeito composto. Sujeito composto, pessoal, é o sujeito que tem dois ou mais núcleos, né? Sujeito composto é o que tem dois ou mais núcleos. Então, quando ele vem assim, ó, sujeito mais sujeito mais verbo, há uma única concordância, que é o que? O verbo vai para o plural, concordando com os dois, né? Por exemplo, ó, Paulo e Léo estão na aula. Ó, então, aqui o estão ele vai concordar com o sujeito composto que é Paulo e Léo, certo? Se o negócio for invertido, ou seja, se o verbo vier antes e os sujeitos e o sujeito composto vier depois, aí muda. A gramática diz que, você, que o verbo pode concordar com os dois no plural, como também poderá concordar com o mais próximo. Então, ele, eu continuo podendo falar... Estão na aula... Paulo e Léo... No caso aqui, ó, o estão... Concordando com os dois, como também eu posso usar estar na aula, concordando apenas com o núcleo mais próximo, que é Paulo. Certo? Então, essa letra B, que é a resposta da 3, ele traz aqui, ó, também, olha, podem estar associados, certo? Porque, ó. O que é que podem estar associados a maiores chance, chances? É dieta com alto teor de gordura animal, obesidade e sedentarismo. Isso que eu destaquei é o sujeito. Mas aqui o que acontece é que existem três núcleos aí: dieta é núcleo, obesidade é núcleo, sedentarismo é núcleo. Lembra que núcleo geralmente é o substantivo certo? Beleza? Então, podem estar associados. Vai estar concordando com o sujeito composto, que é dieta, obesidade e envelhecimento. Aí você pode me perguntar assim, professor, mas por que que está associado se tem dieta é feminino, obesidade é feminino e sedentarismo é masculino? É porque nessa relação de concordar com todos, com todos os núcleos, vai prevalecer o gênero masculino. Né? Se houver masculino, ele vai prevalecer nesse processo aí, nesse processo de concordância. Certo? Beleza? Vamos lá. Vamos para a questão 4. Vocês percebem né, o padrão dele distanciar o sujeito do verbo, né? Deixa eu organizar. Eu vou dar logo uma organizadinha aqui, galera, para ficar bem mais direitinho. Bem mais organizado. Eu ia fazer isso antes da aula, mas eu acabei esquecendo. Mas tá bom, não tem nadinha não. Entendeu? Então é comum ele fazer esse distanciamento, certo? Para confundir você. Porque a gente sempre pensa que o verbo vai concordar com quem está colado, certo? Vamos lá. Opa. São 14 questões, né? 14 questões de concordância. Vocês vão perceber que. Quais são as regras que ela já cobrou? Pra você se preparar, certo? Beleza, terminei aqui. Vamos lá. Vamos na questão 4. Vamos para 4, ó. Vamos lá. Questão 4 diz assim, ó. Ó, quando as regras de concordância nominal e verbal, único item correto, né? Único item correto. Olha só, vamos começar aqui. Vou começar aqui pela letra D, ó. Durante esse período estão estabelecidas condições. Aqui, aqui, temos um caso de sujeito postupucho, ó são estabelecidos. Ó, oh, é falso. O que é que são estabelecidos? Condições, né? Condições. Então não é são estabelecidos. É são estabelecidas. Ó. Oh, são estabelecidas condições. Certo? Beleza? Vamos lá olha a letra C galera ó a C diz assim ó a fase conjuntural profunda e é e integra e a fase conjuntural desculpa aprofunda e integra conhecimentos que vão possibilitar nós né? vão estar concordando com o conhecimento. Conhecimentos vão possibilitar a efetivação de avaliações conjunturais e a construção de cenário nacional e internacional elaborados nessa fase. Cuidado, galera. Aqui não é elaborados. O correto aqui é elaborada. Elaborada nessa fase. Concordando com quem? Com construção. Ó, a construção. Elaborada nesta fase ó. construção de cenário nacional e internacional elaborada nesta fase o que é que está sendo elaborada nesta fase a construção Por que, que ele não concorda com o cenário galera por conta da preposição ó. certo então não é elaborados é elaborada olha a b. A fase básica apresenta fundamentos e conceitos que servirá de fundamento. Não, o que é que servirá de o que é que servirá de fundamento, de fundamento para os estudos, ó. Fundamentos e conceitos, aqui no caso vai ser servirão, ó, servirão. Ó. Apresenta fundamentos e conceitos, vai concordar com fundamentos e conceitos, ó. O que é que servirão de fundamento para os estudos? Os fundamentos e conceitos servirão de fundamento. Então, a 4, a nossa resposta é a ah, Os diversos estudos estão organizados, estão organizados concordando com estudos, que é o núcleo do sujeito, por meio de disciplinas, pelo critério de afinidade e coordenação dos assuntos e áreas de conhecimento tem nenhum probleminha aí não, certo? Tá vendo a concordância perfeitamente, certo? Tá perfeitamente indicada, letra A. Vamos para cinco. Assinale a única alternativa em que as regras de concordância nominal e verbal foram inteiramente respeitadas. Certo? Vamos lá, ó. E assim for, ó, foram definidos. Vamos lá. O que é que foram definidos? Ó, os direitos das pessoas. Os direitos das pessoas é o sujeito. O núcleo é quem? Direitos. Núcleo é direitos. Por que que pessoas não podem ser núcleo? Está preposicionado. Então foram está no plural para concordar com direitos definidos no plural e no masculino concordando com direitos concebidos primeiramente como direitos individuais né? concebidos concordando com direitos então a 5 letra a certo aí as outras pessoal ele vai novamente distanciar ó. um pocheiro avanço ocorrido ó. De grande importância, gradativamente culminariam com o reconhecimento. Falso, né? Porque quando você vai observar, o que é que culminariam com o reconhecimento? O sujeito é um posterior avanço ocorrido. Culminariam? Falso. O núcleo do sujeito é avanço. O avanço. Avanço é o núcleo. Então, não é culminariam no plural, é culminaria. Ó, culminaria é a forma correta da P. Oi. Vamos lá, voltou. Ó. Então, um posterior avanço ocorrido culminaria. Culminaria concordando com o avanço, que é o núcleo do sujeito. Certo? A resposta foi A. Aí, a, a, a D tem. Foram incorporados aos objetivos do Estado. Aos objetivos do, do, aos objetivos do Estado... Não pode ser o sujeito por conta da preposição, né? Lembra? O sujeito não é preposicionado. Quando eu pergunto ao verbo foram, o que é que foram incorporados aos objetivos do, aos objetivos do Estado? O interesse de novo segmento social. O interesse de novo segmento social é o sujeito o núcleo é quem interesse interesse é o núcleo então o que é que foram incorporados o interesse então não é foram incorporados vai ficar foi incorporado ó foi incorporado aos objetivos do estado é tipo assim galera ó foi anunciada aos colegas aos colegas a demissão. Então ele jogou aqui ó, um termo preposicionado no meio. Ó. Aos colegas aqui, ele não pode ser o sujeito por conta dessa preposição aí. Aos colegas. Só que quando eu pergunto ao verbo o que é que foi anunciada ele te joga na resposta a demissão. Então, tá percebendo como é comum as bancas fazerem esse, esse distanciamento? Certo? Esse distanciamento aí. Tranquilo? A C, galera, o erro tá aqui, ó. Configuram-se a Revolução Industrial. O correto é configura-se a revolução industrial. Vamos só rever uma coisa importante que você viu lá dentro da base teórica, que é quando este si ele é um, o que chamamos de pronome a passiva do, certo? A passiva do. Prestem atenção. Quando se si é pronome a passiva do ao você, ao você perguntar o que ou quem, ele vai te jogar no que chamamos de sujeito da oração. Então, o que é que acontece com o verbo que tem o sujeito? Ele vai fazer o quê? Concordância. Ele concorda, vai fazer concordância. Beleza? Então, se eu digo, ó. Compra-se, Compra compra-se, compra-se, casas, tem o sim na, na, na frase, então eu baixo e eu perguntar. Compra-se o quê? A resposta é casas. Então a resposta é o quê? É o sujeito. Como tem sujeito, o que é que o verbo faz? Concorda. né, Casas está no plural. Logo, o correto seria, compram-se casas. Então, lembra desse detalhe. O verbo está acompanhado do si, faça a pergunta o quê, faça a pergunta quem, a resposta será o sujeito da oração. Essa palavra é o termo que eu vou fazer o quê? Que eu vou fazer a concordância. Então, configura-se a Revolução Industrial, eu vou e pergunto configura-se o que? A Revolução Industrial. Então, a Revolução Industrial vai ser o sujeito de configura, né? No caso, configura aqui, ó. Vai ficar no singular para concordar com Revolução Industrial. Então, é uma regra importante. Verbo com o se, si. faz a pergunta o quê? Faz a pergunta quem? A resposta vai ser o sujeito de quê? Vai ser o sujeito da oração. Certo? Lembrem desse detalhe. A resposta é a letra A. Vamos lá, vamos para a 6 aí. A 6, pessoal, vai tra trazer aqui uma regra especial que envolve o que chamamos de sujeito partitivo sujeito coletivo sujeito formado por fração sujeito formado por porcentagem certo quando eles vierem acompanhado de especificador especificador o verbo ele pode concordar de duas maneiras ele pode concordar com o partitivo, com o coletivo, com a fração, com a porcentagem. Como também ele poderá concordar com o especificador. Você já pode ter aprendido assim: concorda no singular ou plural. Eu não gosto dessa forma, porque tudo depende da frase. Porque se eu falasse assim, ó, 1% dos alunos. Eu tanto posso dizer faltou, como eu posso usar, faltaram. Faltou, vai concordar com 1%. Faltaram, vai concordar com alunos. Certo? Edson, mas esse especificador ele não é preposicionado? É. Você não falou que o verbo não pode concordar com o termo preposicionado? Falei, mas aqui é exceção por isso que é tão cobrado nas provas de concursos, tá certo? Então se eu falo para você, ó, a maioria, a maioria da turma, a maioria da turma passou. Aqui eu, eu vou usar apenas uma única forma, porque veja, se eu quiser concordar com turma, vai ficar a maioria. Se, se eu quiser concordar com maioria vai ficar a maioria passou. Se eu quiser concordar com turma, que é o especificador, também vai ficar passou. Certo? Então, eu vou ter essa ideia envolvendo o sujeito partitivo, coletivo, fração e porcentagem. Então, veja só aqui. ó por ó, 90% das pessoas... 90% das pessoas é... Sujeito formado por fração. A porcentagem é 90%. O especificador é plural. Então, tanto se eu quiser concordar, ó, suicidam. Se quiser concordar com 90%, vai ficar no plural. Se quiser concordar com pessoas, também vai ficar no plural. Certo? Apresentavam algum desequilíbrio. A mesma coisa. Se quiser concordar com 90%, vai ficar apresentável. Se quiser concordar com o especificador, também vai ficar apresentável. Beleza? Só que o que é que ele quer, galera? Olha a resposta da 6. A. Ah, ele fala: ó, se a forma verbal apresentavam for substituída por apresentava, haverá prejuízo. Para a correção gramatical do período, sim, haverá prejuízo. Envolvendo o que A concordância verbal. Certo? Agora, se ele tivesse usado 1% das pessoas. Das pessoas. Tanto. Tanto. Poderia usar apresentava. Apresentava. Concordando com 1%, como eu também posso usar a forma apresentavam, concordando com quem? Com pessoas. Então, 1% apresentava, as pessoas apresentavam. Como 90% de pessoas indicam plural, não tem como mudar. Certo? Da mesma forma aqui, galera, olha. 10% a 15% sofrem. Eu não posso usar sofre. Aí diz na B, ó. A forma verbal sofre poderia ser substituída por sofre, sem prejuízo. Falso. Sem prejuízo, não. É? Porque se eu uso sofre no singular, fica errada a tal da concordância. Olha C. Se a forma verbal tentam for substituída pela forma tenta, não haverá prejuízo? Falso. é? Tenta. Tentam acabar com a vida. Quem é que tentam acabar com a vida? 10 a 15% tentam acabar com a vida, né? Falso. Os que sofrem, né? Daqueles que sofrem. E aí, de a forma verbal suicidam poderia ser substituída por suicida sem prejuízo para a correção gramatical? Falso. Como eu falei para vocês, 90% das pessoas se suicidam. Plural. Certo? A resposta era 6, letra A. Então, ele está cobrando o quê? Sujeito partitivo. E ele cobra muito, viu, galera? Porque a gramática fala que você pode concordar de duas formas. É. Vai ter duas fontes de concordância. Com partitivo, coletivo com a fração com a porcentagem. Ou com quem? Ou com o especificador. Certo? Beleza. Beleza, beleza, beleza. Vamos para a 3. A3, galera, está cobrando o verbo ver. E, ó, em algumas concentrações existia um lugar específico. A concordância verbal está correta aí, certo? Aqui tem um verbo haver. Ó. Deviam haver, houveram, haviam sonhado, haverão entre nós. Então o que eu devo lembrar é daquela regrinha básica. Básica, básica, básica. Certo? Você vai pegar o verbo haver e vai substituir. Certo? Você vai igualar. Você vai igualar. Deixa eu tentar fazer assim. Um só esquema para você entender. Pegou o verbo a ver. Você vai tentar igualar a existir, a ocorrer, a acontecer, a conter acontecer, acontecer ou sinalizando tempo passado, certo? Aí tem, daqui você vai tirar duas respostas. certo? Se for igual ou se for diferente. O que significa igual? Eu consigo trocar por existir, ocorrer e acontecer. Certo? Se for diferente, eu não consigo substituir. Então, é, uma, é uma, um viés rápido de identificar. Se ele é igual ou diferente. Se ele for igual, ele vai ser chamado de impessoal. Se ele for diferente, ele vai ser chamado de pessoal. Qual é a diferença? O verbo haver quando ele é impessoal, ele vai ficar no singular. O verbo haver quando ele é pessoal, ele flexiona. Ele flexiona com o sujeito. Então o segredo é o quê? É pegar o verbo haver, ó. Havia crianças. Certo? As crianças, ó, as crianças. Haviam brincado. Então, olha a diferença desses dois verbos. Ó. Havia crianças e haviam brincado. Certo? Vamos lá. Aqui em havia crianças, eu consigo trocar por existiam crianças. Então, ó, na primeira opção, o verbo haver está na ideia de existir. Haviam crianças, havia crianças, existiam crianças. Então aqui ele está como verbo impessoal. Certo? E aqui, Edson? Havia um brincado. Aqui ele é, ele é diferente. Eu não consigo falar. As crianças existiam brincado. As crianças ocorriam brincado. As crianças aconteciam brincado. Aqui ele está como verbo pessoal. Quando ele é pessoal, ele vai ter sujeito. Então é só você perguntar quem é que havia um brincado? As crianças haviam brincado. As crianças sujeito. Certo? Ok, galera. Então perceber, galera, que, que geralmente, quando o verbo haver ele é pessoal, geralmente, quando ele é pessoal, ele vem como verbo auxiliar. Havia brincado, havia participado, haverá haverá de participar. Então, geralmente, quando o verbo haver é pessoal, ele vem como auxiliar. Por exemplo, aqui, ó. Ó, olha a sete aí. Ó. Olha a letra C. A letra C da sete, que é a resposta. Ele está usando o verbo haver no plural. Havia um sonhado. Está vendo como ele está numa locução? Havia um sonhado? Então, geralmente, quando o verbo haver vem em locução, como verbo auxiliar, certo? ele não é o último verbo. O último verbo é o principal. Ele vem com auxiliar. Geralmente, nessa situação, ele vai ser pessoal. Perceba que aqui, você não consegue trocar por por existir. Os sertanejos e suas famílias existiam um sonhado. Eu não consigo trocar. Ocorriam um sonhado. Então, aqui ele está empregado como pessoal. Quando eu pergunto, quem é que havia um sonhado? Sonhado, tempos melhores na capital, o sujeito é os sertanejos e suas famílias. Que né? No caso, aqui é um sujeito composto. Ó. O núcleo é sertanejos e famílias. Agora, olha a letra B. Motivos sempre houveram. Aqui eu consigo falar. Motivos, ó, sempre existiram. Então, aqui o verbo haver está empregado como impessoal. Né? Motivos sempre houve. Motivos sempre houve. Ou seja, houve motivos. Singular. Entendeu? Sempre haverão entre nós aquele. Aqui está na ideia de existir, galera. Sempre existirão entre nós aqueles. Então, correto aqui é sempre haverá entre nós. Lembra, quando o verbo haver equivaler a existir, ocorrer, acontecer, ele vai ficar no singular. Certo? Deviam haver muitos trabalhadores. Aqui temos o verbo haver como principal. Está no sentido de existir, ó. Deviam existir muitos trabalhadores. Então aqui o auxiliar ele vai ser contaminado, ele também vai ficar no singular, galera. Então o correto é devia haver. Então, ó, quando o verbo haver estiver numa locução verbal e que o verbo haver é o principal, e ele é impessoal, toda a locução vai ficar no singular também. Certo? Toda a locução vai ficar no singular também. Certo? Então, 7, letra C é a resposta. A 8. Ó, acabamos de ver aqui, galera, ó, ó, haviam Haviam sido incríveis. Perceba que o verbo haver aqui, ele, ele está como verbo diferente, ó. Eu não consigo falar. Existiam existiam feito incríveis. Ocorriam. Então, ele tá... Ele é diferente. Ele tá como verbo pessoal, galera. Se ele é pessoal, ele vai ter sujeito. Ó. É, o que é que haviam feito... Fei, o que é... O que é que haviam feito incríveis? Transformação de um caráter dele, ó. Os crimes, as chantagens, a ousadia Qual a ó. Núcleo do sujeito, núcleo do sujeito, núcleo do sujeito, núcleo do sujeito. Aqui é o quê, ó? Sujeito. Né? Haviam feito incríveis. Certo? O povo trabalha muito para garantir seu sustento. O povo trabalha, que tá certinho, né? trabalha, está concordando com o povo, né? Aqui, galera, a maioria dos alunos, eu posso falar de duas formas. Recusou concordando com maioria, né? Aqui é um sujeito partitivo. Como também eu posso usar a forma recusaram para concordar com quem, ó? Com alunos, né? A maioria recusou, recusou concorda com maioria. A maioria dos alunos recusaram, recusaram concordando com alunos. O que postui erro é a letra A. Fazem dois meses, né? Aqui temos o verbo fazer. Ele vai ser verbo impessoal, ou seja, ele vai ficar no singular em três situações. Três situações. Quando demarcar tempo passado. Que é nesse caso aí, né? Faz meses, fazia anos, faz séculos. Quando demarcar temperatura e quando demarcar fenômeno da natureza. Certo? Tempo passado, temperatura, fenômeno da natureza então o correto é faz dois meses faz dois meses faz séculos faz meses faz cinco graus faz dez graus tranquilo beleza vamos para nove ó assinale a alternativa em que pode ser preenchida com as duas formas as duas formas verbais Sugeridos entre parênteses. Então, aqui está falando de concorda... dupla concordância. Você vai ter que lembrar de quem, quando falar em dupla concordância? Essa regra aqui. Sujeito partitivo, coletivo, fração, porcentagem. E essa aqui também, galera, ó. Quando o sujeito é composto. Sujeito composto. Posposto ao verbo. Certo? Vem ver... essa forma aqui, ó. O verbo pode concordar com os dois ou com o mais próximo. Você tem esse exemplo. Foi? Então tem que lembrar dessas, dessas duas regras que caem muito. Vamos lá, vamos olhar. A praça, as ruas, as casas, tudo, tudo acabou com o temporal. Acabou, vai concordar com tudo. Isso aqui, galera, é o que chamamos de aposto resumitivo. É? Né? Aposto resumitivo. Vai concordar com tudo aí. Ó. Tudo acabou com o temporal. O que é que acabou com o temporal? Tudo. O tudo está resumindo o que foi dito anteriormente. É chamado de aposto resumitivo. Na letra B, você tem sujeito, que é o médico, mais sujeito, que é sua família, mais verbo. Quando vem assim... Eu falei para vocês, o verbo é plural. Plural para concordar com os dois. Ó. Viajaram. O médico e sua família viajaram. Concorda com o médico, concorda com família. Quando é invertido, o verbo vem antes e o sujeito composto vem depois, ele pode concordar com o dois no plural, mas ele também pode concordar com quem? Pode concordar com o mais próximo. Certo? Então, tanto eu posso dizer: chegaram, chegaram o pedreiro e seu servente, concordando com os dois, como também eu posso usar a forma: chegou, concordando apenas com o mais próximo, que é pedreiro. A resposta, letra C. Certo? E na D, não se confiou em suas promessas. Em suas promessas. Não pode ser o sujeito por conta da preposição. Toma muito cuidado com isso. O correto da D é, é, é confiou. Não se confiou em suas promessas. Quem é que não se confiou em suas promessas? Alguém não se confiou, mas eu não sei quem é. Certo? Aqui no caso da D, é o famoso índice de indeterminação do, do sujeito. Certo? em que o verbo fica no singular. Nove letra C. Concordância é um dos assuntos que, mais, que leva mais tempo a explicar as questões, porque ó, cada alternativa é uma regra. Né? Tudo isso a gente viu lá dentro das aulas básicas, né? Vamos para 10. A 10 vai cobrar a questão do tem, né? A 10 está cobrando tem vem tem acento tem e vem com um acento é só você lembrar que tem e vem sem acento é quando o sujeito é singular tem e vem com um acento é quando o sujeito é plural em acentuação gráfica isso é chamado de acento diferencial e vai distinguir o singular do plural acento diferencial que distingue o singular do plural. Então é só observar a questão hoje. Olha, lá. os açudes secaram. Secaram está concordando com açudes. E a vazão de poços vem caindo. Cuidado com esse vem aqui, ó. O erro está no acento. Porque, ó, o que é que vem caindo gradativamente, ó, a vazão de poços. A vazão de poços é o sujeito o núcleo é quem? De poços? Não, poço não pode ser núcleo por conta da preposição. O núcleo aqui é a vazão. Então, a vazão vem vem caindo. Tem. Quem é que tem cada vez mais dificuldade de acesso à água? Os sertanejos. Está faltando o que aqui? Ó? O acento. E é um detalhe bem bobinho, galera. Bem bobinho. 36 cidades enfrentam racionamento de água. É o verbo. Quem é que enfrenta o racionamento de água? 36 cidades, 36 cidades, sujeito. Está aqui, ó. Conforme a CAGES. É, a situa A situação mais grave ocorre em 13 centros. Não é ocorre. O que é que ocorre em 13 centros urbanos? A situação mais grave. O núcleo é quem? A situação. A situação ocorre em 13 centros urbanos. Não pode ser sujeito por conta da preposição em. Certo? E aí você vai percebendo que concordância é um assunto que vale a pena ter um cuidado. Então, além da concordância verbal, existem regrinhas de Existem regrinhas de concordância nominal. Então é importante lembrar. Certo? Vamos para. Vamos para a letra. Vamos para a 11. Vamos lá. Em relação à concordância nominal, assinale a opção. Já de acordo com as regras gramaticais. Vamos lá. Vamos começar com uma B galera. Vamos fazer um resumozinho aqui de concordância nominal. Percebi que cobra muito. Concordância nominal. Certo? Existe uma regra geral que vai falar aqui anexo, incluso. Quite, mesmo, obrigado. Certo? É, deixa eu ver se tem mais alguma aqui. Vai fazer concordância, né? Esses termos faz concordância com o substantivo a que se refere, né? A gramática fala que eles vão ser adjetivos e vão fazer concordância. Com o substantivo a que se refere. Certo? Por exemplo, incluso. Incluso está lá na letra B, ó. Os documentos estavam inclusos. Falso. É? O que é que estavam inclusos? Os documentos. Então, inclusos. Vai para o plural para concordar com documentos. Entendeu? Vai para o para concordar com documentos. Se fosse anexo, seria os documentos estavam, mas seria anexos anexos ao processo. Iria concordar. Entendeu? Atenção para a letra A, galera, sobre a palavra alerta, certo? Gramática diz que alerta é um termo. Invariável, certo? Alerta é um termo invariável, não vai fazer concordância com ninguém. Então, o grupo de pessoas acompanha, alerta o espetáculo, certo? Ele vai atuar aí como um advérbio, certo, galera? Regrinha aí de concordância nominal. Então, veja que são várias regrinhas, tá bom? Vamos falar de bastante, vamos colocar aqui, galera, ó. Existe bastante bastante no plural versus bastante no singular. É bem simples aqui, galera. Bastantes no plural, no plural você consegue substituir por muitos ou por muitas, bastante no singular. Você consegue substituir apenas por muito. Então você faz a troca. Bastante por muito. Se muito ou, se muito flexionar, bastante flexiona. Se muito não flexionar, bastante não vai flexionar. Por exemplo, ó, bastantes pessoas. Eu consigo falar muitas pessoas. Então o correto é bastantes. Mas se eu falar assim, elas são. Bastante atraentes. Eu não posso falar elas são muitas atraentes. Eu vou dizer elas são muito atraentes. Então, na letra C, pareciam bastantes envergonhadas. A ideia aqui é pareciam muito envergonhadas e não muitas envergonhadas. Então, a C. A ser é bastante no singular. Certo? Olha a diferença quando eu falo bastantes pessoas. Porque, a... Porque aqui sim eu consigo usar muitas. Muitas pessoas. Ó. Então tá correto bastantes no plural. Certo, gente? Então, ó. Troquei bastantes por muitos e muitos, bastantes plural, troquei bastante apenas por muito e singular, então um vai acompanhar o outro aí né, nesse joguinho a resposta de a d AD, galera envolve essa regrinha aqui ó, o mais menos. Possível, pois, oas, mais, menos, possíveis. Aqui é quando eu tenho o mais bonito possível, os mais bonitos possíveis. Possível, galera, você vai lembrar, se o artigo estiver no singular... É possível. Se o artigo estiver no plural, vai ser possíveis. Certo? Eu já vi uma questão de prova que era assim: ó, O mais lindos possíveis. Aí o cara olha: lindos no plural, possíveis. Pensa que está correto. Mas o possível não vai fazer concordância com lindos. Ele vai fazer relação com o artigo. Então seria o mais lindos possível. Seria assim, ó. O mais lindos possível. Ou concordando com o possível, concordando com o. Então é o que ele colocou na D, ó. Visitamos os mais belos parques possíveis. Então, ó. Como é hoje, eu vou usar possíveis. Se ele tivesse dito. Visitamos o mais belos parques aí seria possível ó ou a possível os as possíveis vai fazer concordância com esse detalhe aí galera certo vamos para vamos para 12 certo ó perceba galera Obrigado e obrigada vai entrar nessa ideia de concordar com o substantivo a que se refere. Então, ó, homem, homem sempre vai falar obrigado e mulher sempre vai falar obrigada. Indé, a mulher sempre diz obrigado, mulheres. Sempre falam, devem falar obrigada. Tanto faz se você mulher está falando com um homem ou com uma mulher. Você mulher sempre deve falar obrigada, certo? Eu recebo muitas mensagens, né, alunas, pessoal que me segue, quando vai falar muito e a maioria das mulheres falam obrigado, certo? Então, se a mulher estiver falando com o um homem, ela sempre vai falar obrigada. Se ela estiver falando com a mulher, também vai dizer obrigado, porque a concordância do obrigado é com a pessoa que está falando. Se eu estou falando sou homem, eu falo obrigado. Se eu estou falando é uma mulher, eu digo obrigada. Bem simples. Na questão do concurso, o contexto, o contexto, galera, é que vai mandar. Então, ó, muito obrigado, disse a menina. Quem é que está falando? É a menina. Então não é disse muito obrigado. O correto da A é disse muito obrigado. Então o contexto é que me mostra quem está falando, gente. Quem está falando aqui. Certo? Quem está falando? Ó, oh, anexas, as duplicatas, anexas, anexas, concordando com as duplicatas, certo? Consultamos as gramáticas, portuguesa, francesa e inglesa, não tem problema na D. E a B está falando dos sóis, vamos para cá, vamos lá, olha sóis. Verso só. Ok? Sóis no plural significa sozinho. Sozinhos ou sozinhas. Só. Singular. Somente. Então o que é que você vai fazer? Você vai substituir. Ah, eu estou em dúvida se o correto é só só ou sóis então sóis no plural vai significar sozinhos ou sozinhas para usar só no singular significa somente por exemplo só entre com permissão ó somente entre com permissão é só e sóis é Iremos sair sós para a festa. Ou seja, iremos sair sozinhos para a festa. Certo? Ok? Sós no plural não é advérbio, viu? Não é advérbio. É, o advérbio é invariável, lembrem disso. Então, ó. Pedro e Maria viajaram sós. Ou seja, sós. Pedro e Maria viajaram sozinhos, tá vendo? Pe Ma Maria não, desculpa. <laughs> Pedro e Marta viajaram sós. Pedro e Marta viajaram sozinhos. Certo? Doze b, 12 letra A. Vamos para treze. Segue anexa a programação do evento. Anexa, o anexo, galera, é anexa, né? Anexa é a resposta. Por que, Edson? Anexa vai concordar com a programação. Uma atenção, galera, é que existe também a expressão em anexo. Em anexo é uma expressão invariável. Certo? Então, se ele usar em. A forma correta é em, é em anexo. Tipo, a programação segue em anexo. A carta segue em anexo. Bom? Ok. Edson, é assim, eu aprendi que a expressão embaixo é junto. Depende. Embaixo, junto, galera. Embaixo, quando é junto, é o embaixo de lugar. A chave está embaixo da mesa. Certo? Ele, ele mora embaixo da ponte. Só que nesse contexto do item 2, os alunos fizeram uma escultura em baixo relevo. Embaixo baixo relevo aí, não é um lugar, galera. Não é um lugar aí. É? O que é que eu tenho então, galera? Embaixo. O embaixo aqui é apenas. A preposição em acompanhado do adjetivo baixo certo é ele estava ouvindo ouvindo em baixo som embaixo o som não é um lugar entendeu então embaixo junto é lugar. Embaixo da ponte, embaixo da, est... embaixo da casa. Certo? Embaixo separado vai ser essa relação. Ó. Embaixo relevo. Perceba que baixo, quando eu digo em baixo, esse baixo é, é o adjetivo o substantivo relevo. Certo? Aí você vai e vai olhar para o verbo. Os astrólogos previram ou preveram? Galera, preveram não existe, viu? Preveram não existe. Do verbo prever é previram. Certo? Se pegar as conjugações do verbo prever, não tem preveram. É previram. Certo? Uma questãozinha voltada para verbos. Certo? E a questão 14. Ó, a menina mesmo. Falso. Não é a menina mesmo. É a menina mesma. Mesma concordando com a menina. Né? Por isso que é ó, ele mesmo. Ó, ele mesmo. Ela mesma. Ó, mesmo concordando com ele. Mesma concordando com ela. Certo? Eu mesmo que fiz a sopa. E aí na 14? Tem a diferença do meio versus meia. Certo? Use meio. Use meio. é, né? Use meio no singular. Quando significar um pouco ela está meio nervosa, ela está um pouco nervosa. Use meia quando houver uma relação indicativa de que, de metade, né? Quando isso acontecer, aqui meio será advérbio, quando equivale a um pouco, e quando meia equivale a metade será o que chamamos de numeral né? ó, olha essa diferença aqui, galera. Meia pizza está meio quente. ó, é bem simples, ó. Meia pizza, meia concorda com pizza. A ideia daqui é metade, ó. Metade da pizza está Meio quente meio aqui indicando o que? Um pouco. Tá vendo? Meia pizza está. Meia pizza está meio quente. Certo? Então aqui eu tenho ó. A amiga está meio chateada ou meia chateada? Meio chateada. Porque a ideia aqui é a, a amiga está um pouco. A amiga está um pouco chateada. Então aqui é meio, meio chateado, certo? Letra C. Beleza pessoal. Então essa foi a gravação de um dos meus projetos. Um deles aqui é voltado para a banca, para a banca. É, com supana. Pode ser ela, pode ser setred, mas o que vocês vão ter é o intensivo, lançando em primeira mão, o intensivo de português focado intensivo calcaia. Né? Algumas pessoas me pediram, professor, lança um intensivo focado no concurso de calcaia, né? Qual é o diferencial dos intensivos por concurso? São então, duas fases de estudos dentro do mesmo projeto. que Você vai contar com as aulas teóricas, as aulas básicas, mais questões comentadas. Para este concurso, não há banca definida ainda. Pode ser Cetred, pode ser com A banca que for vai ter atualização dentro do intensivo de português. Para o concurso de Calcaia. Então, as inscrições estão abertas para esse projeto, com acesso até a prova, certo? Esse edital pode sair até o final do ano, você não vai pagar valor adicional para ter acesso às atualizações e você vai ter também as atualizações, atualizações no pós-edital. Né? A banca que for do concurso da Prefeitura de Calcaia, você vai ter acesso à atualização. Tá bom? Então, inscrições estão abertas, é, me perguntaram aí sobre o suporte, é só entrar em contato, quem mandou foi a Juliana, né, que não está conseguindo, Juliana, manda uma mensagem no meu Instagram, português com Edson, certo? que o meu suporte vai entrar em contato com você para te ajudar a resolver esse problema lá dentro da plataforma, certo? O diferencial desse projeto, como eu falei, são duas fases de estudos, uma antes do edital, que é focada... Na base teórica, é né? claro que tem questão comentada, mas o importante aqui é, é fazer com que você saia do zero, você tem uma base de conteúdo para você crescer, certo? No pós-edital vai ter atualização, certo? No pós-edital também você vai contar com essa atualização, contando também com o meu suporte exclusivo para te, te orientar, para te ajudar a sair do básico avançado. De bônus, tem o meu suporte pessoal, acesso até a prova, a atualização pós-edital e vai ter essa ação de tira dúvidas também no pós-edital. O importante agora, a vocês que vão entrar para esse projeto, para o concurso de Calcaia, é seguir forte, é seguir forte estudando os principais conteúdos cobrados nas provas. Quando a banca for confirmada, vai ter a atualização, tá certo? O investimento é de R$ 247,00 com acesso. Até a prova. Então é clicar no link. Qualquer dúvida que você tenha, galera, sobre algum projeto meu, seja para calcar ou não, é só entrar, é só clicar nesse link aí. Ele vai direcionar você lá para o meu suporte, lá no WhatsApp, se acaso você tem alguma dúvida. Certo? Então, inscrições abertas, é uma turma voltada para para o concurso da Prefeitura. E Calcaia, tá certo, galera? Muito obrigado aí pela participação de vocês. Vamos nessa! E lembre sempre que você é um ser humano incrível, capaz de alcançar todos os seus sonhos, todos os seus projetos de vida. Valeu, galera. Tamo junto. Abraço.